Bom dia. A Renascença, emissora católica portuguesa, em simultâneo com a Rádio Sim, transmite diretamente da Sé Patriarcal de Lisboa a oração de ofício de leitura e laudes deste Sábado Santo. Presida esta oração, o Cardeal Patriarca de Lisboa, Dom Manuel Clemente. Neste sábado, contemplamos o silêncio absoluto. Jesus morto no sepulcro. Meditamos a entrega total de Jesus na cruz. Este silêncio e esta solidão são preenchidos pela nossa fé, que nos diz que a este Sábado Santo sucede a alegria da ressurreição. A liturgia das horas, de que fazem parte o ofício de leitura e as laudes, procura consagrar todo o nosso tempo a Deus, os diferentes momentos do dia. Abre, Senhor, meus lábios, e a minha boca anunciará o vosso louvor. Vinde, prostremo-nos em terra,
Iniciamos com o Inventatório, que nos convidou a entrar na oração. Os braços de Jesus.
De ouvir o hino do ofício de leitura que se centrava na contemplação da cruz como sinal de morte e de glória. Iniciaremos agora a oração dos Salmos.
primeiro salmo, fomos convidados a imitar Jesus no momento da cruz, abandonando-nos à confiança total na proteção de Deus. Pensarmos na esperança que vem de Deus é reconhecer Deus como nosso refúgio, como nosso único bem, como rezamos neste salmo. Yeah.
Acabámos de rezar, insistia muito na pergunta: quem é o Rei da Glória? Defendei a minha causa e salvai-me. Dai a minha vida segundo a vossa promessa. Depois de termos rezado estes três salmos, começamos agora a rezar duas leituras que fazem parte do ofício de leitura. A primeira é uma leitura bíblica da Carta aos Hebreus. Da Epístola aos Hebreus. Irmãos, embora se mantenha a promessa de entrar no repouso de Deus, devemos recear que algum de vós corra o risco de ficar excluído. Também nós recebemos a Boa Nova como nossos pais. Mas a palavra que eles ouviram de nada lhes serviu, porque não ficaram unidos pela fé com aqueles que tinham ouvido. Na verdade, nós que abraçamos a fé, entramos no repouso de que ele falou. Porque eu jurei na minha ira, não entrarão no meu repouso. De facto, as obras de Deus estavam concluídas desde a criação do mundo, pois em certa passagem da Escritura falou assim do sétimo dia. Ao sétimo dia, Deus repousou de todas as suas obras. E noutro lugar, não entrarão no meu repouso. Portanto, como alguns devem entrar nele, e como aqueles a quem primeiro foi anunciada a promessa não entraram por causa da sua desobediência, Deus fixa de novo um dia, hoje,
dizendo, ao fim de tanto tempo, por meio de David, como acima ficou dito: se hoje ouvirdes a sua voz, não endureçais os vossos corações. Se de facto Josué os tivesse introduzido neste repouso, Deus não teria depois falado de outro dia. Está, portanto, reservado ao povo de Deus um repouso, o do sétimo dia. Porque aquele que entra no seu repouso descansará também das suas obras, como Deus descansou das suas. Esforcemo-nos, portanto, para entrar nesse repouso, para que ninguém sucumba, imitando aquele exemplo de desobediência. Na verdade, a palavra de Deus é viva e eficaz, mais cortante que uma espada de dois gumes. Ela penetra até ao ponto de divisão da alma e do espírito, das articulações e medulas, e é capaz de discernir os pensamentos e intenções do coração. Por isso, não há criatura que possa fugir à sua presença. Tudo está patente e descoberto aos olhos daquele a quem devemos prestar contas. Após esta leitura, responderemos com um breve responsório cantado pelo coro. A leitura é, por norma, um texto de origem mais espiritual, mas não da própria Palavra de Deus. Neste dia, escutamos uma antiga homilia de Sábado Santo, que nos vai falar exatamente sobre o silêncio deste sábado. De uma antiga homilia de Sábado Santo. Um grande silêncio reina hoje sobre a terra. Um grande silêncio e uma grande solidão. Um grande silêncio porque o rei dorme. A terra estremeceu e ficou silenciosa, porque Deus adormeceu segundo a carne e despertou os que dormiam há séculos. Deus morreu segundo a carne e acordou a região dos mortos. Vai à procura de Adão, nosso primeiro pai, a ovelha perdida. Quer visitar os que jazem nas trevas e nas sombras da morte. Vai libertar Adão do cativeiro da morte, ele que é ao mesmo tempo seu Deus e seu filho. Entrou o Salvador onde eles estavam, levando em suas mãos a arma vitoriosa da cruz. Quando Adão, nosso primeiro pai, o viu, batendo no peito cheio de admiração, exclamou para todos os demais: o meu Senhor esteja com todos. E Cristo respondeu a Adão:
e com o teu espírito. E tomando-o pela mão, levantou-o, dizendo: Desperta, tu que dormes. Levanta-te de entre os mortos, e Cristo te iluminará. Eu sou o teu Deus, que por ti me fiz teu filho, por ti e por estes que nasceram de ti. Agora digo, e com todo o meu poder ordeno àqueles que estão na prisão, saí, e aos que jazem nas trevas, vinde para a luz, e aos que dormem, despertai. Eu te ordeno, desperta, tu que dormes, porque eu não te criei para que permaneças cativo no reino dos mortos. Levanta-te de entre os mortos, eu sou a vida dos mortos. Levanta-te, obra das minhas mãos. Levanta-te, minha imagem e semelhança. Levanta-te, saiamos daqui. Tu em mim e eu em ti, somos um só. Por ti, eu, teu Deus, me fiz teu filho. Por ti, eu, o Senhor, tomei a tua condição de servo. Por ti, eu que habito no mais alto dos céus, desci à terra e fui sepultado debaixo da terra. Por ti, homem, me fiz homem sem forças, abandonado entre os mortos. Por ti que saíste do jardim do paraíso, fui entregue aos judeus no jardim e no jardim fui crucificado. Vê no meu rosto os escarros que por ti suportei para te restituir o sopro da vida original. Vê no meu rosto as bofetadas que suportei para restaurar a minha semelhança, a tua imagem corrompida. Vê no meu dorso os açoites que suportei para te livrar do peso dos teus pecados. Vê as minhas mãos fortemente cravadas à árvore da cruz, por ti, que outrora estendeste levianamente as tuas mãos para a árvore do paraíso. Adormeci na cruz, e a lança penetrou no meu lado por ti, que adormeceste no paraíso e formaste Eva do teu lado. O meu lado curou a dor do teu lado. O meu sono despertou-te do sono da morte. A minha lança susteve a lança que estava dirigida contra ti. Levanta-te, vamos daqui. O inimigo expulsou-te da terra do paraíso. Eu, porém, já não te coloco no paraíso, mas no trono celeste. Foste afastado da árvore, símbolo da vida. Mas eu, que sou a vida, estou agora junto de ti. Ordenei aos querubins que te guardassem como servo. Agora eu ordeno aos querubins que te adorem como a Deus, embora não sejas Deus. Está preparado o trono dos querubins, prontos os mensageiros, construído o tálamo, preparado o banquete, adornadas as moradas e os tabernáculos eternos, abertos os tesouros, preparado para ti desde toda a eternidade o reino dos céus. Voltaremos a rezar o responsório que rezamos no fim de cada uma das leituras do ofício de leitura. Depois de termos rezado este ofício de leitura, composto por 3 salmos e por 2 leituras, a primeira bíblica e a segunda uma leitura espiritual que pode ser uma homilia antiga ou até atual, uma parte de um documento da Igreja ou a biografia de um santo, de seguida rezaremos também a oração de laudes.
Iniciaremos agora a oração de laudes, que começa também com o hino. Neste hino, damos glória a Cristo, que na cruz resgata o homem.
Primeiro Salmo de Laudes que iremos rezar agora, centramos muito neste pedido de ajuda contra os inimigos e por isso recorda-nos sempre a paixão de Jesus Cristo. Aonde chorar, onde se chora o filho.
Neste segundo salmo, olhamos para a luz da esperança que a Páscoa de Jesus nos traz. Uma luz que ilumina as nossas debilidades, a nossa fragilidade e a própria morte.
Rezaremos agora o terceiro salmo, um salmo de louvor ao Senhor por tudo quanto Ele é e por tudo quanto faz. Após rezarmos os três salmos, escutaremos agora uma leitura breve do livro de Oséias. Eis o que diz o Senhor: na sua angústia, onde procurar-me, vinde, voltemos para o Senhor. Se Ele nos feriu, Ele nos curará. Se nos atingiu com os seus golpes, Ele tratará as nossas feridas. Ao fim de 2 dias, Ele nos fará viver de novo. Ao terceiro dia nos levantará e viveremos na sua presença. Queridos irmãos, nós nestes dias, como sempre acontece, por graça de Deus, na semana que por isso mesmo se chama Santa, temos acompanhado o Senhor Jesus, nos seus últimos dias na Terra e hoje na sua sepultura. No domingo, os que estivemos aqui, ou noutros lugares, acompanhámos a entrada do Senhor em Jerusalém, ouvimos aquelas aclamações, certamente as ouvimos, E também nos dias seguintes, aqueles últimos momentos com os seus discípulos mais próximos, da quinta-feira, a sua ceia, depois
a agonia do horto, depois o julgamento em casa de Anás, Caifás, o pretório de Pilatos, a sua morte, ontem aqui estivemos, aos pés da sua cruz, e agora acompanhamos-lo, por assim dizer, na sua sepultura. Este é um dia todo ele preenchido por esta realidade em que a Igreja está, assim, com o sepulcro do Senhor. E era bom que nos refizéssemos assim, dessa maneira, com aquele pequeno grupo, que com as informações que nos chegaram daqui e dacolá, também estava neste dia, neste sábado, em Jerusalém. Certamente alguns familiares seus, o Evangelho de João diz-nos que junto à cruz do Senhor estava a sua mãe, estava a irmã de sua mãe, por isso uma tia de Jesus, porventura até duas, pelo lado adotivo de José, aquela Maria, mulher de Clófas, enfim, alguns parentes de Jesus. Depois, os discípulos prolificaram, e ali estavam, naquela sala fechada, mais uma ou outra discípula, mais um ou outro discípulo, assim, imaginemos-nos lá. E recordando como certamente eles recordavam o que é que tinha acontecido. Sua mãe estando lá, e os seus parentes, enfim, os anos de Nazaré da Galileia, o seu crescimento, aquele dia em que, com 12 anos, ela e José o tinham trazido precisamente ali a Jerusalém, e onde ele lhes tinha dito daquela maneira tão, tão forte e já tão clara que era aquele o seu lugar, porque era a casa do pai. Depois o regresso a Nazaré da Galileia, aqueles anos de adolescência e de juventude na oficina de Nazaré, tudo isto certamente lhes viria à recordação, como acontece connosco quando estamos no velório de familiares e amigos nossos, se o fomos de veras e se guardamos silêncio, como devemos guardar algum, muito até, recordando tudo o que aconteceu com quem partiu. E também em agradecimento pelo bem que essa pessoa que partiu nos fez. Bem, tudo isso estaria ali. E depois para os seus discípulos, aqueles últimos 2, 3 anos, desde que os chamara lá nas margens do lago, e como eles tinham aprendido, custosamente aprendido, o que era finalmente o reino que ele inaugurava. E depois também aqueles momentos últimos, tão decisivos e tão contrastantes, em que no horto desapareceram praticamente todos e o Senhor ficou só. Enfim, o que é que pensaria Pedro daquelas hesitações de há 3 dias? Os outros ali estavam eles. E nós devemos refazer também a nossa história com Jesus. Este dia tem tal significado de reconhecimento e de agradecimento, como conhecemos também, como nos falaram dele, se tivemos a graça de saber isso em pequenos, como fomos crescendo com ele, como algumas vezes estivemos tão com ele e outras vezes, infelizmente, tão pouco, como andámos, como desandámos, como regressámos. É bom que neste dia revivamos assim a nossa história com Jesus, como ele quis fazer connosco e realmente fez, e numa ação de graças, que agora é total, porque nós já sabemos o que eles naquele sábado ainda não sabiam. Vieram a saber na madrugada seguinte, porque nós já vemos tudo isto com uma luz pascal, mesmo que nos detenhamos em cada um destes momentos para que ela depois também seja plena na nossa vida e na nossa convicção. Passemos este dia assim, junto da sepultura do Senhor, passemos como eles passavam, mas ainda mais, porque já passamos. Pelo nosso batismo, já passamos com o Senhor para a vida que Ele nos trouxe, a vida divina, a vida perfeita.
O Benedictus que iremos rezar agora é um hino tirado do Evangelho de São Lucas e relaciona com o pai de João Batista, Zacarias. Yeah.
Adoremos com sincera piedade a Cristo nosso Redentor, que por nós padeceu e foi sepultado para ressuscitar ao terceiro dia. E imploremos humildemente. Cristo nosso Salvador, que junto à cruz e ao sepulcro quiseste ser acompanhado pela vossa Mãe Dolorosa, fazei-nos também participar na vossa paixão por meio dos sofrimentos da vida. Senhor Jesus Cristo, que como grão de trigo caído na terra, frutificaste para nós o dom admirável da vida divina, dai-nos a graça de morrer para o pecado e viver só para Deus. Pastor da Igreja, que sepultado no túmulo, quisestes ocultar-vos à vista dos homens, ensinai-nos a amar a nossa vida escondida convosco em Deus Pai. Cristo, novo Adão, que descestes ao reino dos mortos para libertar os justos, que desde a origem do mundo estavam encarcerados, compadecei-vos dos que estão mortos no túmulo dos seus pecados, para que escutem a vossa voz e recuperem a vida. Cristo, Filho de Deus vivo, que pelo batismo nos sepultastes convosco na morte, conformai-nos cada vez mais à imagem da vossa ressurreição para vivermos uma vida nova. Deus eterno e onipotente, ao celebrarmos o mistério redentor do vosso Filho unigênito, que depois de ter descido à morada dos mortos, saiu vitoriosamente do sepulcro, concedei aos vossos fiéis que, sepultados com Cristo no batismo, também com Cristo ressuscitem para a vida eterna. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos proceder aos ritos imediatamente preparatórios da recepção dos sacramentos da iniciação cristã, do batismo, do crisma e da Eucaristia, de uma eleita que nesta noite santa, na Vigília Pascal, os receberá. São a reedição do símbolo, o rito do Éfata e a última unção com o óleo dos catecúmenos. São os ritos mesmo últimos
antes da grande celebração dos sacramentos. Acompanhemos e escutemos, pois as suas fórmulas falam por si. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, Jesus foi para os lados de Cesareia de Filipe e perguntou aos seus discípulos: quem dizem os homens que é o Filho do Homem? Eles responderam: uns dizem que é João Batista, outros que é Elias, outros que é Jeremias ou algum dos profetas. Jesus perguntou: e vós, quem dizeis que eu sou? Então Simão Pedro tomou a palavra e disse: tu és o Messias, o Filho de Deus vivo. Jesus respondeu-lhe: feliz de ti, Simão, filho de Jonas, porque não foram a carne e o sangue que te revelaram, mas sim meu Pai que está nos céus. Palavra da salvação. Oremos. Concedei, Senhor, a esta vossa eleita, a quem foram revelados os desígnios do vosso amor, os mistérios da vida de Cristo, a graça de os professar por palavras e guardar com fé, e de cumprir por obras a vossa vontade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Neste momento, esta eleita que será batizada nesta vigília pascal, nesta noite em que celebramos a ressurreição do Senhor de forma mais solene e plena, está a professar a fé, está a dizer o símbolo da fé perante o Cardeal Patriarca de Lisboa, ela que também receberá dele os sacramentos da iniciação cristã, o batismo, a confirmação e o crisma. Na vigília pascal desta noite, na Sé Patriarcal de Lisboa. Este é um rito, como disse o Padre Luís Manuel, são os três últimos ritos antes de receber estes três sacramentos da iniciação cristã. É fatal. Quer dizer, abre-te, para professares a fé que ouviste em louvor e glória de Deus. Neste momento, o rito do Éfata, o cardeal patriarca faz o símbolo da cruz na boca e nos ouvidos desta eleita, como sinal de Cristo que abre os ouvidos e a boca daqueles que são batizados. O poder de Cristo, Salvador de fortaleza, é sinal desse poder, fazemos esta unção, em nome do mesmo Cristo, nosso Senhor, que vive e reina por todos os séculos. E neste momento, unge o peito e as mãos da eleita com o óleo dos catecúmenos, benzido nesta Quinta-feira Santa na Missa Crismal.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Bendito seja o nome do Senhor. O nosso auxílio vem do Senhor. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Ida em paz e o Senhor vos acompanhe. A Renascença, emissora católica portuguesa, em simultâneo com a Rádio Sim, transmitiu diretamente da Sé Patriarcal de Lisboa a oração de ofício de leitura e laudes deste Sábado Santo. Presidiu a esta oração o Cardeal Patriarca de Lisboa, Dom Manuel Clemente. Os cânticos foram da responsabilidade do coro diocesano de Lisboa, dirigido pelo Padre Pedro Lourenço, e acompanhados pelo organista António Duarte. A equipa que esteve consigo, Rui Fernandes e António Ribeiro de Matos, despede-se desejando-lhe uma Santa Páscoa. Continuo com a Renascença.